meus queridos, minhas queridas do signo de Câncer, eu vou fazer a vossa mensagem, a voz da tua intuição. Esta mensagem é para que vocês enquadrem algum assunto, algum tema que neste momento na vossa vida a vossa intuição grita muito alto. Eu quero que vocês tragam essa situação para que vocês consigam enquadrar esta mensagem com a vossa mensagem intuitiva e vos possa trazer mais confirmações ou mais informações até sobre a situação ou sobre o assunto que vocês possam estar a intuir algum tipo de direcionamento, transformação, aviso, prosperidade, porque a nossa intuição não nos avisa só de coisas negativas, a nossa intuição também nos avisa das coisas positivas que chegam à nossa vida e que estão para chegar à nossa vida. Lembrem-se, são leituras gerais. Podem ou não ressoar com todos vocês ou em tudo com vocês, retirem da mensagem aquilo que vocês conseguem enquadrar, tudo o resto soltem ao universo. Às pessoas que procuram consulta privada, abaixo do vídeo na caixinha de descrição, vocês encontrarão o e-mail e o Instagram do Spotlight Tarot. Através destes contactos vocês entram em contacto direto comigo e obtêm todas as informações necessárias em relação aos cursos, em relação aos serviços que estão disponíveis neste momento para vocês. Antes de mais, também quero agradecer todo o vosso apoio, o vosso carinho, toda a vossa dedicação e interação no canal do YouTube. Gratidão profunda pelos vossos likes, comentários, partilhas e por aí fora. Muito, muito, muita gratidão mesmo do fundo do meu coração. Eu vou utilizar dois decks de tarot, um oráculo e duas runas diferentes. A runa dos arcanos maiores, que sou eu que as faço, vocês também podem adquirir o vosso grupinho, o vosso conjunto de runas de tarot, arcanos maiores, e as runas normais para a vossa mensagem. Antes de tudo, vamos invocar os nossos queridos seres de luz, os nossos seres acima do nosso plano, no plano astral, para que nos possam trazer realmente luz, direcionamento, clarificação à vossa intuição e ao assunto. Vocês podem trazer qualquer tipo de assunto, trabalho, finanças, amizades, qualquer assunto. Por isso é que eu digo, é o assunto a qual vocês sentem que neste momento a vossa intuição tenta falar com vocês, trazer algum tipo de mensagem ou direcionamento. Meus queridos seres de luz, que trabalhais através do amor, da verdade e da justiça divina, eu vos invoco em nome da Santíssima Trindade, que é Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Em nome do Sagrado Coração de Jesus. Mostrei-me, por favor, a mensagem para signo de Câncer. Eu invoco todos os arcanjos, serafins, querubins, mestres ascendidos, para que toquem no meu coração, na minha intuição, e que eu seja apenas o canal e o veículo da comunicação e nada mais do que isso. Em meu nome e em nome de todos nós, a mais profunda gratidão. Grata por tudo. Gratidão. Eu vou colocar os tarôs aqui de lado e vou começar primeiramente com as runas. Eu não vou utilizar invertidos. Uma vez que vamos utilizar várias ferramentas, eu não vou utilizar invertidos. Vamos ver qual é a energia principal da vossa mensagem, da vossa intuição. O carro. Saiu-vos a runa do carro. Aqui pode mostrar mudanças, viagens, movimento na vossa vida. Há movimento, o carro fala em movimento, em mudanças, em sucesso, transformação. Mudança de casa, mudança de carro. Mostrem, por favor, a energia xamânica. E vamos tirar a nossa runa. A runa, gente, eu já vos aviso que eu posso não pronunciar muito bem a runa, porque eu estou a dar os meus primeiros passinhos nas runas e até tenho aqui uma cábulazinha para poder ler o nome das runas, que eu tenho um bocadinho de dificuldade, porque uma vez que eu compro os cursos e depois estudo sozinha, não tenho ninguém que me corrija a pronúncia ou que me corrija algo que eu possa não estar a dizer mais tão corretamente. Oh, ok.
Eu vou já mostrar a runa, porque eu tenho que colocar o meu dedo de modo a tapar a transparência, porque ela é transparente. E se eu não colocar de forma correta, vocês não conseguem ver o desenho da runa. E mesmo assim torna-se tão difícil. Eu acho que vou ter que fazer runas para mim. Olha outro projeto meu, vou ter que fazer as minhas próprias runas. Esta runa chama-se... Eu vou tentar, gente, ok? Ela tem o nome e tem as variações. Fala-se Manas, Man ou Madra, ok? Yeah, Manas, Man ou Madra, Madre. E ele representa, ou esta runazinha representa o julgamento. O Mankind tem a ver com a humanidade, com aquilo que rege grupos humanos, grupos sociais. Houve um signo que tirou esta runa. Vocês e outro signo tiraram esta runa. Quem é que tirou a runa? Aquário. Aquário teve a mesma runa. Se vocês estão a lidar com aquário, ou têm no mapa astral aquário, ascendente, de lua ou vênus, verifiquem, por favor. Porque esta runa só saiu a vocês e aquário. Vamos ver o que é que nos quer dizer. O que é que a vossa intuição vos quer comunicar. Ou tenta comunicar com vocês. E às vezes vocês até escutam, só que ficam com incerteza se realmente é a vossa... comunicação intuitiva, ou se é os vossos medos, se é aquilo que vocês querem. Há um bocadinho de incerteza, o que é normal. A vossa intuição está aqui, sobre o assunto, são muitas. A informação útil que a vossa intuição vos tenta trazer. A informação obstáculo, que tem a ver com os bloqueios, ou os medos, ou as dúvidas, as incertezas. O que vocês devem aprender, ou que aquilo que intuitivamente vocês devem melhorar, aprender. E como vocês devem usar a vossa intuição. E uma cartinha extra para o possível resultado final em relação ao vosso tema, à vossa questão, à vossa dúvida sobre aquilo que a intuição vos tenta comunicar ou alertar. Porque a intuição, ela não alerta só de coisas más. Ela alerta para coisas também positivas na nossa vida. A nível da vossa... Não, vamos ver primeiro o vosso xamânico, a energia. Ou vocês têm o veado. Vocês têm o espírito animal, o veado. Deixem ver o que é que vos quer dizer o espírito animal. Normalmente quando o xamânico traz os espíritos animais, e quase todos os oráculos de espíritos animais, eles levam-nos muito a observar ou ter a consciência de como estes animais agem e vivem no seu próprio meio ambiente, ok? E esta carta diz, olha, eu corro distâncias, o carro, eu corro distâncias, com vitalidade e com força. Eu sinto o meu poder, o poder nas minhas pernas, carregando estabilmente, ou carregando-me o meu corpo, a mim, estabilmente, através do caminho dos meus inimigos e dos perigos. Eu tenho a habilidade de sobreviver em base... de me acalmar a mim próprio e usando o movimento e não usando, é quase como utilizar aquele não movimento, quando a gente não se move como uma autoajuda ou como uma defesa. Volta a dizer que corre distâncias, isso aqui pode ter a ver realmente com distâncias, viagens, deslocações, mudanças, como ainda agora falei. À qual vocês têm que se manter firmes, como diz o Alce, e ocorra as distâncias, mas com vitamina e com força, é como se dissesse, o percurso que vocês estão a percorrer,
em relação ao objetivo que vocês estão a trazer, vocês devem fazê-lo com força, com determinação, com confiança. Mesmo que às vezes tenham que passar por caminhos dos inimigos ou perigos. Tal julgamento. O julgamento, ou os grupos que ainda agora falei, familiar, social. Porque o julgamento, às vezes, nós fazemos muito auto-julgamento a nós, mas eu aqui eu sinto que é mais o julgamento que os outros podem fazer a vocês. A minha medicina, porque esta carta também traz uma cura, a minha medicina para ti é a indicação de que tu necessitas de te restabelecer ou de restabelecer a tua conexão com o teu eu, com o teu próprio feminino ou masculino de natureza, que vai depender do vosso género. Tu precisas de desenvolver mais o teu poder e mais gentileza. Talvez, aqui possa ter a ver com, talvez, o facto de vocês terem que melhorar o vosso poder e a vossa gentileza, porque faz uma pergunta e depois diz, pode ser que seja por causa de ciúmes ou de inveja. Ou vocês estão a receber esta energia? Depois diz, vai com a corrente a fim de encontrares a peça do puzzle à qual traz as respostas daquilo que tu procuras, ou a resposta que tu queres numa situação. Depois de encontrares, liberta, deixa ir e permite que o amor incondicional flua livremente dentro da tua experiência. Gente, aqui há algo que realmente que vocês estão a correr, a correr, a correr, a correr, a tentarem se manter firmes, a manter esta mudança ou este esforço, esta corrida na vossa vida em relação ao vosso objetivo. Só que vocês é como se tivessem que encontrar, não só manter a energia desta corrida, mas encontrar as chaves necessárias para resolver todo este tema. Todo este tema. A peça fundamental para este tema. Porque vocês têm que realmente que restabelecer, dar poder, como diz a lâmina, ao vosso masculino ou feminino, independente do vosso género, de forma a que vocês restabeleçam a vossa energia, que curem. Porque quando a gente coloca um esforço de corrida, de distâncias, e mais também os obstáculos dos inimigos, o território inimigo, Há um cansaço, há realmente um esforço enorme, um cansaço, um alerta, um sentido de sobrevivência enorme nesta situação. A vossa intuição sobre o tema pede-vos para parar. Estão a ver como vocês estão a gastar muita energia? Porque a vossa intuição é como se vos dissesse calmar, restabelecer a vossa energia. Vocês estão a correr, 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 como eu digo, a colocar um esforço enorme de vocês e vocês têm que colocar um toque de gentileza, como dizia na carta. Porque o 4 de ar, que é o 4 de espadas, ela fala da contemplação. A contemplação o quê? É acalmar. É parar de correr e tentar estar mais atento a esta mudança ou o que está a impedir a mudança ou o que está a impedir este movimento a nível de sucesso ou a nível de mudança de casa ou mudança de carro ou distâncias, viagens. Porque isto pode ter muito a ver com pré-julgamentos vossos ou pré-julgamentos da tal
O Humanocânio tem a ver com a humanidade, como eu digo, com o grupo social, com as pessoas ao vosso redor. Há aqui algum tipo de sentido de julgamento. A nível da influência positiva, útil, vocês têm o Hierofante, que é o xamã. O xamã, o Hierofante, é como se vocês realmente, intuitivamente, tenham que seguir a fé, a intuição, o ver para além dos pré-julgamentos, sejam vossos, sejam de outras pessoas. Há que trazer aqui uma certa confiança, lealdade com a vossa intuição e com aquilo que vocês estão a tentar trazer ou manifestar à vossa vida. O obstáculo. Vocês têm o Três de Copas, o obstáculo, está no obstáculo, o Três de Copas, o que me fala que realmente não há uma plenitude em relação ao vosso objetivo. É como se me mostrasse aqui, ok, eu tenho, a minha intuição diz-me que eu estou a correr demais, a tentar correr atrás, a colocar-me e a andar por territórios de inimigos e de perigos por causa deste objetivo. Eu acho, e a intuição diz assim: vocês estão-se a colocar em riscos desnecessários ou em perigos desnecessários para obter esta mudança. A mudança acontecerá no momento em que vocês tiverem clara a vossa intuição, a vossa conexão, a vossa fé, o vosso vínculo com aquilo que vocês estão a tentar resolver e que a vossa intuição vos quer ajudar a resolver, mas têm que sair do descontentamento. Do descontentamento. Porque aqui a plenitude está no lado negativo, como fala realmente de um certo descontentamento com um momento, se calhar, atual a nível de realização do vosso objetivo. Porque, como eu digo, vocês estão a correr demasiado, a colocar demasiado esforço, a arriscar demasiado e talvez não estejam a ver o resultado que vocês queiram ou ainda não tenham obtido o resultado que vocês queiram. A nível do que vocês devem aprender ou melhorar na vossa intuição, Pai de Fogo. O Pai de Fogo, ele traz a motivação, traz a ação, traz o desejo. É como se vocês tenham que melhorar a canalização do vosso desejo, da vossa determinação e da vossa ação. Porque o fogo, se não for controlado, ele é destrutivo. A determinação é destrutiva. Vocês devem, como devem usar a vossa intuição, vocês têm a filha do fogo. E a filha do fogo é como se trouxesse o tal início, entendem? Porque é o page de bastos, é aquela, os sinais que nós tentamos transmitir à espiritualidade, com o intuito que a espiritualidade consiga entender aquilo que a gente tenta manifestar. Complexa a vossa mensagem. Deixem-me tirar com o tarô. Porque eu, quando olhei agora para a carta xamânica do Veado, ela tem o número 15 e veio-me à mente a energia da carta do Diabo. A obsessão. Porque a gente, quando corre atrás de alguma coisa e não tem o resultado e nos falta aquela peça. É porque há aqui algum excesso quase de obsessão.
Por isso é que vos pego para parar, meditar, contemplar, silenciar este desejo ou esta corrida à qual vocês estão a tentar ganhar a todo custo. Sacerdotisa. Vocês, para tentar realmente desvendar e entender aquilo que a vossa intuição vos está a tentar explicar ou tentar alertar em relação àquilo que vocês querem ou ao tema que vocês estão a trazer, vocês realmente têm que meditar. Meditar, gente. Imagina que estamos a falar aqui para um grupo de pessoas que está a trazer o tema espiritualidade e diz: ok, eu sei que tenho que trabalhar a minha espiritualidade, eu estou a correr, a correr, a correr, tentar encontrar a informação e tentar isto e tentar aquilo, tentar aquilo, mas não está a solidificar o conhecimento. Ok? Não está a solidificar o conhecimento. Há o movimento, a busca, há, mas a solidificação não existe. Porque pode haver aqui o pré-julgamento, o medo do julgamento dos outros, o julgamento que vocês fazem a vocês, não traz a confiança, àquilo, à segurança, àquilo que vocês estão a fazer, no modo espiritual, gente. Por isso é que a espiritualidade vos manda contemplar, meditar, acalmar, para que vocês consigam realmente entender e estar mais receptivos à voz da vossa intuição. Agora começa a fazer sentido. Mostra-me, por favor, a informação útil. 8 de ouros. É algo que realmente implica trabalho árduo, implica esforço. Gente, aquilo é como se estivesse a falar. Claro que eu não vou generalizar, porque vocês têm que trazer o tema que é mais importante para vocês. Mas aqui, se estamos a falar em temas de espiritualidades, há realmente aqui um chamado espiritual, uma vocação espiritual. Há alguém que está a colocar realmente muito esforço, muita garra, muita conexão, muito, como é que é dizer, muito empenho em realizar este vínculo entre a espiritualidade e a pessoa em questão, mas só que não está a fazê-lo de uma forma, da forma mais correta, digamos assim. É como se quisesse tudo muito rápido. Não está a fazer da forma mais correta. A mesma coisa é para negócios. Para o sucesso. Mostra-me, por favor, o que é este bloqueio à plenitude. Rei de Copas, a vossa energia, água. O Rei de Copas, a nível de influência de obstáculo, que é o 3 de Copas, a plenitude, é como se vocês sentissem realmente: eu corro atrás, eu arrisco, mas o resultado está a exigir tanto de mim e eu não vejo o reconhecimento ou a satisfação que eu espero ter. Isto às vezes tem a ver com a vossa percepção. A espiritualidade age de uma forma muito diferente da nossa percepção e num tempo diferente ao nosso. Isto, enquadrem. O que deve aprender? O Pai de Fogo. As copas. Controlar este fogo, gente. Controlar este fogo, controlar estas emoções. Porque há aqui realmente o querer trazer algo novo, ou iniciar algo novo, uma experiência nova. Mas vocês podem não estar a usar da melhor forma a vossa força, o vosso poder, a vossa estabilidade, por causa de estarem a correr atrás sem ter a peça fundamental.
A vossa mensagem é a mensagem mais confusa, mais difícil que eu estou a ter. E é a última. Mas é a mais confusa e a mais difícil. Porque aqui é como eu senti-se muito... não tanto o mundo físico, e sou sincera, não tanto o mundo físico, por isso é que se torna mais confuso para mim, de vos explicar, mas o mais mundo espiritual, místico. 10 de copas. Yeah. Se vocês seguirem exatamente aquilo que a vossa intuição vos tenta comunicar, mas vocês, é como eu digo, vocês têm que realmente parar para escutar, meditar, estarem atentos aos sinais que a vossa intuição diz. Os sinais que vocês mandam ao universo, eles serão realmente entendidos e se manifestará na vossa vida. E não vai ser preciso correr tanto. Entendem o que eu quero dizer? Não vai ser preciso correr tanto, não é preciso às vezes... Às vezes a gente pensa que quando a gente... Eu adoro este exemplo como está a surgir na mente para outra área da vida. Imaginem que vocês querem prosperar monetariamente. Vocês começam a correr atrás do dinheiro. Vocês investem o vosso tempo. Trabalham às vezes 10, 15, 20, 20 não, mas 10, 15 horas por dia. Não há quase tempo para uma pausa. O vosso objetivo é alcançar aquela prosperidade e saber que realmente para alcançar aquela prosperidade, aquela estabilidade, aquele equilíbrio, aquela empresa, aquele sucesso, eu tenho que trabalhar até já não aguentar mais. Isto, espiritualmente, porque a intuição é espiritual, não é física, ela começa a bloquear a vossa recepção da comunicação intuitiva. Porque vocês começam a vibrar mais na matéria, no plano terra, do que a vibrar mais no plano astral, no plano espiritual. E por isso é que o obstáculo depois é na vossa emoção, na vossa plenitude. Vocês sentem, coloco esforço, a minha intuição diz-me que eu vou alcançar isto, eu corro atrás e não consigo. Porque a espiritualidade joga em sentido contrário a vocês. Ou está neste momento a jogar em contrário com vocês. Porque a espiritualidade é muito sábia, gente, e eles sabem exatamente aquilo que é melhor para nós e no tempo que é melhor para nós. Não é quando a gente quer, é quando eles querem. Não adianta correr atrás, quando não é o momento certo para nós. As coisas vêm no momento certo. Claro que a gente tem que trabalhar, tem que correr, mas não é aquele correr a ponto de roubar toda a vossa energia, toda a vitalidade. Porque os vossos sinais estão a ser escutados. A vossa intenção está a ser escutada. E será manifestada. Mas realmente vocês têm que trazer aqui algum tipo... É como se me dissesse reduzir o ritmo. Reduzir o ritmo. Mostra-me, por favor, o viado. E há, olha... 5 de bastos no viado. Há realmente aqui muito conflito, muita competição, muito esforço, muita guerra, muita batalha, muita defesa, muita luta. Muita luta. Por este objetivo, ou por esta mudança, ou por este sucesso, ou por essa conquista. E por aquilo que os outros às vezes interferem e trazem interferência à vossa conquista ou ao vosso objetivo. Mostrem, por favor, o possível resultado final. Vocês têm que acalmar, reduzir o ritmo em relação à situação que vocês estão a tentar resolver ou estão a tentar materializar na vossa vida. Reduzir o ritmo. Está a ser mais prejudicial o esforço do que beneficiário. Olha, vocês têm a mãe ar... Rainha de espadas e olha, 7 de espadas. Gente, vocês realmente têm que ter a consciência clara da autossabotagem que vocês estão a colocar a vocês e ao vosso projeto, ao vosso objetivo. Ok? Vocês estão a colocar, vocês estão-se a autossabotar em algo que traz realmente o objetivo que vocês querem.
Cuidado com a autossabotagem. É o que a espiritualidade vos quer comunicar em relação ao vosso objetivo. Meus queridos, minhas queridas, esta é a vossa mensagem. Enquadrem a vocês, à vossa situação, ao vosso momento. Se sentirem que a mensagem não é para você, soltem ao universo. O meu muito obrigado. Fiquem bem. Até à próxima. Obrigada.